Ah, você pode pegar meu WhatsApp. Ah, chave Pix é um celular. Só que eu sei que essa não é a sua primeira e nem de longe a sua última sessão de terapia. E se quiser, pode cobrir com outras imagens também, que não é interessante, é melhor guardar, né? Você consegue almoçar em 15 minutos? Em menos até. Eu vou só engolir o prato.